E aí, pessoal, beleza? Estamos aqui com o Tails. Olha pra câmera, Tails. Bem, eu e o Tails estamos aqui passeando aí mais uma vez aí pra mostrar pra vocês um pouco da... Opa! Olha pra lá, Tails. Vou mostrar pra vocês aí um pouco da cidade que eu moro, né? Que é a cidade de Arapongas, né? Eu não nasci aqui em Arapongas, mas eu cresci aqui desde criança, desde meus 7 anos de idade, né? E não pretendo morrer aqui, né? Mas por enquanto tá difícil até ir lá na cidade vizinha, né? Quem dirá morar em outra cidade, né? Enfim. Mas aí é uma cidade legal, eu até que acostumei aqui, não é tão ruim assim, né? E eu estou passeando aqui pra vocês, vou mostrar uma parte legal, que eu gosto muito da cidade. Olha pra câmera aí, Tails. Olha pra rua também. Sempre importante, crianças. Olha pros dois lados da rua, né? Pra ver se tem alguém passando. Espera a moto da bicicleta passar. Ver quem que atravessa, né? E olha que legal essa árvore aqui. Faz tempo que eu não... Faz um bom tempo que eu não venho pra essa parte aqui. Mas é uma parte legal que eu queria mostrar aqui pra vocês. Aqui da... A parte legal da cidade. Que é a ciclovia, né? A ciclovia é um lugar mais para ciclistas, mas algumas pessoas usam para caminhar, ou que nem aquela senhora lá tá passeando com o cachorro, né? E eu tô aqui passeando com a minha raposa. Meu amigão raposo aí, né, Tails? É o Tails aí, passeando aí comigo aí, né? E... É, né? A ciclovia é um lugar bem interessante de se andar, porque... É um lugar... relativamente isolado, ó. Existem casas aqui, mas elas não estão viradas pra cá, sabe? É só pelas costas, né? E é um lugar meio que arborizado, né? Não muito, né? Mas um pouquinho é, né? E é gostoso, né? É um lugar bacana pra se passear, pra andar, né? E esse tipo de coisa, né? Quem gosta de fazer caminhada, né? Eu mesmo utilizava muito a ciclovia pra vir da minha casa até a escola de inglês, que é aqui perto, né? Acho que a gente vai, eu vou passar por ela, vou mostrar pra vocês onde eu estudava inglês, né? E foi graças ao inglês que eu consegui montar o canal, né? Cujo objetivo principal do canal era... O objetivo principal do canal era... traduzir vídeos do inglês para o português, né? E para mim continuar praticando meu inglês, decidi montar o canal. E hoje nós somos 50 mil inscritos aí, né? Que poderia ter sido muito mais se eu tivesse levado o canal a sério antes, né? Mas por causa da escola, faculdade, né? Foi só um negócio como hobby, não tinha intenção nenhuma de levar isso a sério como profissão. Até porque eu achei que nunca ia conseguir passar dos 1000 inscritos, né? Na época, ó, 1000 inscritos ia ser o máximo, né? Achei que eu nunca ia conseguir passar dos 1000 inscritos se não fosse aí uma ajuda aí da sorte ter colocado um vídeo que bombasse, né? Um não, ó, vários vídeos que bombaram aí que ajudaram a elevar o canal, né? Mas, enfim. Bom. Eu acho que não tem muito mais o que falar aqui da ciclovia. É um lugar bonito de passear, bacana, né? Tem várias pessoas andando de bicicleta, alguns fazendo corrida, né? Treinando para maratonas e afins. O que é interessante, pessoal, também falar em maratonas, eu tenho uma amiga minha que ela fazia maratonas, né? Ela corre maratonas e eu queria gravar um vídeo com ela perguntando como que é. Né, correr em maratonas, né, como que é o atletismo, por causa do Sonic, né? Como vocês sabem, o Sonic é o maior atleta aí, o maior corredor de todos os tempos. Eu achei interessante, né, queria conversar com ela, só que eu não tô conseguindo entrar em contato com ela, porque ela não tem Face, né, e parece que tá trocando de celular, daí tá sem WhatsApp também, tá difícil, né? Mas, né, quem sabe se der certo eu consigo entrar em contato com ela de novo, né? E, bom,
Se vocês repararem, ó, tem uns vídeos lá que tem uma tela final aí da... Uma tela final aí do, de uma menininha olhando pra... uma árvore cor de rosa, assim, é a Laís, tá? É ela que tirou a foto e ela que faz o atletismo, né? Seria interessante se eu podia conversar com ela, mas tá difícil entrar em contato com essa mulher. Enfim, deixa eu vir aqui, ó. Essa... Ajuda aí, Tails. Segura a câmera aí. Essa é a escola que eu estudei inglês, né? Antigamente não tinha essa cancha enorme ainda. Não sei se o Tails tá conseguindo aí filmar aí pra nós, hein, Tails? Né? A câmera aérea aí com o Tails, né? mas é essa é a escola que eu estudava inglês, ó. Academia Michigan. Michigan Academy, English and Spanish. The success is yours. Speak to the world. Kids, teens, adults, advanced, flex, and all that stuff. Esse aí era onde eu fazia inglês, né? Eu adorava vir aqui fazer inglês com a professora Larissa, né? Larissa Sensei. E ela foi minha sensei de inglês por muitos anos aí. E ela que me ensinou no caminho do inglês. E se eu não soubesse falar inglês, não ia ter o canal. Vocês não iam estar aqui vendo eu com meu Tails de pelúcia. Meu Tails! Meu Tails! Então, né? Vamos continuar aí. Passeando aqui, mostrando a câmera aérea aqui com Tails. Vamos continuar, acho que eu vou continuar na ciclovia, cara, que é um lugar bem, bem interessante, que eu curto a ciclovia, né? É uma... eu pegava ela pra vir da minha casa até aqui a aula de inglês, ó. Só que eu vinha de a pé, né? Eu ia sair da minha casa, passava na casa do Bruno, rapidinho, que é aqui próximo da ciclovia, né? E continuava aí, né? Até seguindo esse trajeto da ciclovia, até chegar ali na aula de inglês, né? Eram bons tempos da minha vida. Eu gostava muito, eu curtia bastante a galera do inglês, né? E naquela época minha vida era bem agitada, eu tinha inglês, informática, handball e obviamente o colégio, né? E violão também, de sexta-feira e de domingo, sempre praticava violão. Era muita coisa pra minha cabeça, sabe? Mas era legal, gostava mesmo assim. Por isso que às vezes eu me sinto meio incomodado em ser só youtuber, né? Porque é bem mais simples minha vida do que era antes, né? Eu digo só ser youtuber porque tem, né, entre aspas, né? Porque tem muita coisa como youtuber, né? A gente acha que não, né? Que é, muitas pessoas acham que não, é só gravar vídeo e postar e seja o que Deus quiser, mas não é. Você tem que pensar num vídeo legal pra gravar, você tem que ter uma thumbnail legal, um cenário bacana. No meu caso, hoje aqui não tem cenário, é o ar livre, né? Mas quando eu gravo em casa sempre tem um cenário legal, né? Você tem sempre que procurar... Nossa, pessoal, já tô perdendo fôlego só de andar aqui na ciclovia um pouquinho. Você tem que ter sempre um assunto novo pra falar, tem que estar sempre se inovando, né? E isso é uma coisa interessante porque fazer blogs ao ar livre é uma coisa relativamente comum. Mas com os amigos aqui do Sonic, né, as pelúcias, os amigos do Sonic, já é algo que não é tão comum assim, é mais inovador, né? Creio eu que seja inovador, né? Pelo menos algumas pessoas acham legal, né? Acham criativo, né? Mas eu não sei, né? Isso quem tem que decidir é vocês, que são os inscritos, que são meu público, né? Só que... E eu reparo assim que vocês nem se importam muito com que tipo de conteúdo eu posto, né? Que não seja as comics, as animações, né? Porque, né? Sei lá, vocês gostam muito das comics, das dublagens e tal. E quem dera se desse pra postar sempre dublagem. Se eu tivesse um estúdio, né, só pra animação e um cara que ficasse ali só pra
para fazer as dublagens, para fazer edição, né? Para mim o dia inteiro. Aí ia sair vídeo, esse tipo de vídeo todo dia, né? Porque é cansativo ficar editando, dá trabalho e não dá tanto view assim como deveria dar. Fora que a gente depende muito dos outros, né, pra fazer a historinha, o desenho e tal. Esse aqui não, esse aqui eu tava... Hoje mesmo, ó, eu tô subindo 3 vídeos de quase 1 giga cada um, né, pro YouTube. 3 vídeos de quase 1 giga cada, né. E... vamos virar aqui, né. E... tipo, vai demorar bastante. Enquanto eu espero, né, o que, que eu tô fazendo? Eu não tô lá em casa à toa, só, né, só vendo vídeo ou jogando. Tô aqui gravando mais vídeos, né, enquanto tô subindo outros lá pra internet. Assim você mantém um ritmo de produção mais acelerado, que dá pra postar vídeo todo dia. Como vocês sabem, né, olha, abriu um negócio ali. Aí, pessoal, uma nova loja abriu ali e eu vou lá ver o que é. Só pra mim saber o que é. Mas enfim, assim a gente consegue fazer um ritmo de produção mais acelerado, sabe? Como eu digo pra vocês. Vocês sabem que o YouTube ele não dá muito valor pra qualidade e sim pra quantidade, né? Porque ele reconhece que pelo valor que cada vídeo arrecada, né, em questão de monetização, não é um valor muito grande assim que daria para manter os gastos com o vídeo, né? O próprio Felipe Castanhari, ele postou, né, que para quem não sabe, o Castanhari é um youtuber fodido de conhecido, né? Tem 7 milhões de inscritos, né? E o próprio Castanhari, né, admitiu aí que é difícil, muito difícil mesmo, manter aí um padrão de qualidade no YouTube, porque ele mesmo falou que ele gastava R$37 mil com um vídeo e ele arrecadava em um mês 3 mil com aquele mesmo vídeo, sabe? Então aquele vídeo ia se demorar quase 2 anos, quase 1 ano inteiro para se pagar. Aqui, ó, abriu uma nova loja aqui, antigamente era uma loja de brinquedos, agora vai ser armazém do sapateiro. Mais uma loja de sapatos, né? Mais uma, né? E só que ainda não abriu. Ou abriu já? Ah, não, abriu sim. Ah, não, não é uma loja de sapato não, é de tinta? Sei lá, acho que é material de sapato, não sei. Mas antigamente ali era uma loja de brinquedos, que aliás, depois que a loja fechou, eu nunca mais fechou não, ela mudou de lugar, né? Depois que ela se mudou, eu nunca mais fui gravar lá, vou ver se eu posso lá um dia gravar como é que ficou a nova loja, né? Naquele mesmo esquema, né? Tails invade lojas, Tails visita loja, não sei o que, né? Enfim, né? Bom, né? Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, né? Foi um vídeo bem simples, só de eu passeando aqui e contando das minhas coisas, né? E é isso aí. Espero que tenham gostado. Até a próxima e tchau, tchau!